Vamos às nossas apresentações oficiais. Ele, que representa a equipe GFT barra Carlinho, no corner azul, peso 75 quilos cravados. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Diego Soares. Adversário, no corner vermelho, representando a equipe ASA Team. Ele, que bateu 75 quilos também cravados. Senhoras e senhores, façam barulho e recebam Gabriel Goiá. E o nosso árbitro central, André Debro. Prepara a próxima luta. Rafael Paulino, Marcelo Pedra Tim e Paulo Ferreira, Evolução Muay Thai. Atenção, Fabão, da PFT, Fábio Cardoso. Por favor, comparecer à mesa de som. Yeah!
Atenção, Luiz Eduardo, da Box Velha Guarda. É, eu sempre toquei as luvas, parabéns. Dá um pulo assim, obrigado. Beleza? Seu corte. É, agora aí, cara. Terceiro e último round. Luta aí! Foi uma luta boa ou não? Quem gostou, bate palma aí. E para a entrega desta premiação, eu gostaria de chamar aqui um dos meus patrocinadores, o Alfenir Nico, da Expresso Burger Contagem. Atenção, treinadores de boxe. Atenção aos treinadores de boxe, favor comparecer atrás do som para a reunião de regras. Atenção treinadores de boxe, favor comparecer atrás do som para a reunião de regras.